Oi, minhas Marias. Oi, moita. Eu sei que vocês estão aí. Hoje eu tô aqui pra revelar a minha amiga secreta. Eu gostei muito, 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 muito de ter pego ela, porque eu já conheço ela há um tempinho. E deixa eu ver. Assim não tem graça, né? Deixa eu ver. Bom, a minha amiga secreta é uma menina. Ela ama futebol. Desculpa, Ana. Deixa eu ver o que mais. Ela não é transona. Não é. Ela... Olha, esse dia eu tava pensando. Eu não lembro assim de ter brigado com ela. Sei lá. Acho que ela nunca falou assim do Inter pra ter brigado. Não sei, acho que eu nunca briguei. Não sei. Enfim, ela até é muito de discutir, assim, mais com as meninas do time que é do mesmo estado que ela. Deixa eu ver o que mais. Ela... eu sempre pensei que ela era de um estado, mas ela não é. Enfim, ela é flamenguista. E por ela ser flamenguista, eu sempre pensei que ela era carioca. Olha, eu fiquei muito tempo pensando que ela era carioca. Mas ela é paulista. Mas ela ama o Rio, então fica tudo aí, né? Que mais? Todo mundo já sabe, né? Ela adora uma treta e ela fica contra nós. Ela fica contra as meninas do tópico, gente. Eu não tava aquela vez, né? Quando ela foi lá na outra comunidade pra defender as outras e ficar contra nós, mas ela sempre faz isso. Enfim, Bruneide, a minha amiga secreta. Eu gostei muito, como eu já te falei, de ter pegado teu nome no sorteio. Porque, bom, como mesmo tu ter falado que tu não ia com a minha cara no começo, como eu falo lá na cartinha que eu escrevi pra ti, que ficou uma merda. Desculpa, mas a minha carta ficou uma merda mesmo. Mas eu sou uma pessoa muito querida, sei que tu vai gostar mesmo assim. Nossa, esqueci o que eu tava falando. Enfim. Tu não gostava de mim, mas eu gostava de ti. Acho que eu sempre gostei de ti, porque como eu disse, eu não falava do Inter. Acho que a única vez a gente meio que discutiu foi quando eu falei que o Flamengo copia as músicas do Inter, porque isso é uma verdade. Mas... gente, vocês viram como meu cabelo tá curto, que eu falei pra vocês. Eu sei que vocês vão falar que ele não tá curto, mas pra mim ele tá curto. Ele era gigante, lembra? Ele não é mais. Enfim, né? Minha amiga secreta. Que não é mais secreta. Enfim, Bruna, eu te mandei uma lembrancinha. Eu acho que a mulher lá falou pro Lucas que segunda-feira deve estar chegando em São Paulo, teu presentinho. Só que eu acho que tu não vai poder ver, né? Porque tu vai pro Rio, mas daí a gente conversa. Que mais? Eu fiz uma coisinha bonitinha no Flamengo. Não sei se vai ter serventia alguma pra ti aquilo, mas... sei lá, eu fiz. E mandei mais uma lembrancinha. Mas é pouca coisa, só pra dizer que eu mandei alguma coisinha. E pra te olhar e lembrar de mim. Acho que é isso. Enfim, já que esse é o vídeo da amiga secreta, eu queria falar, sei lá, que eu desejo tudo de melhor pra ti, não só nesse ano que tá vindo, mas todos os próximos, que, né, nós não somos aquelas melhores amigas, mas tu é importante pra mim como todas as meninas, e eu te desejo tudo de melhor, que tu seja muito feliz, que tu veja o Inter ganhando muitos títulos ainda. Não sei se vai ser contra o Flamengo, né, porque eu não sei, depende.
Não sei. Enfim. Nossa, nada a ver, né? Eu quero que tu seja muito feliz, eu queria dizer que te amo muito. E o Lucas mandou dizer que a letrinha que vai vir chegar na caixinha dele. Não é amiga. E acho que é isso. Quer dizer que eu gosto muito de ti, que eu fiquei muito feliz de ter te pego no nosso amigo secreto. Queria te pedir muito juízo, menina. Não fique entrando em carros pra parar em Santos, como tu fez. Não beba muito. Quer dizer, beba, mas juízo, menina. E não faça que nem as transonas do top. Seja mais ajuizada. Acho que é isso. No próximo vídeo eu vou mostrar uma coisa tão fofinha. Enfim, beijo e até o próximo vídeo.